Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Vatican News passa a transmitir diretamente da Praça São Pedro, no Vaticano, a mensagem de Natal e a bênção Urbi et Orbi do Papa Francisco. Nos estúdios, Silvanei José, com a colaboração hoje, mais uma vez, do Padre Renato dos Santos. Renato, que alegria tê-lo conosco mais uma vez. Feliz e Santo Natal. Bom dia, Silvonei. Feliz e Santo Natal também para ti, para tua família e, naturalmente, extensivo a todas as pessoas que vão nos acompanhar nesse momento tão bonito e tão significativo. Uma saudação especial às emissoras de rádio e de televisão, através também você das nossas redes sociais, do nosso canal YouTube, que estão coligadas a partir deste momento com Vatican News para a transmissão da mensagem de Natal e a bênção Urbi et Orbi do Papa Francisco. Milhares e milhares de fiéis e peregrinos reunidos na grande Praça São Pedro, muitos ao longo da Via da Conciliação, sob o colonato, porque hoje medidas de segurança muito imponentes para controlar o acesso à Praça São Pedro. Muitos não conseguiram entrar ainda na praça, mas ao longo da Via da Conciliação poderão seguir também e receber a bênção do Papa Francisco. Recordamos que a bênção Urbi et Orbi tem uma característica, né, com a indulgência plenária, Padre Renato. Sim, sem dúvida, indulgência plenária são favores especiais, graças especiais que a Igreja nos concede pelo querer do Santo Padre, o Papa Francisco, para a gente poder viver de modo especial, amparados pela graça de Deus. Receber indulgências especiais é a gente receber graças especiais. E Deus está sempre pronto a nos dar graças especiais quando temos o coração predisposto, sobretudo, para servir aos nossos semelhantes com amor, com alegria e com doação de vida. Pois a característica dessa bênção que nós temos sempre no Natal e depois também na Páscoa, né? A indulgência plenária sob as condições definidas pelo direito canônico, ou seja, ter confessado e recebido a comunhão e, naturalmente, o arrependimento. Enquanto estamos conversando, o Santo Padre está a poucos metros aqui dos nossos estúdios e já está atrás dessa grande cortina no centro do balcão da Basílica, preparando-se para dirigir ao mundo a sua mensagem de Natal. Santo Padre, isso é uma confidência que a gente faz com vocês, sempre chega alguns minutos antes para ele, né? Ele mesmo se preparar em oração antes de comunicar aquilo que brota do seu coração, aquilo que ele quer comunicar ao mundo, seja no Ângelus dos Domingos, né? Da grande Praça São Pedro também, da janela dos apartamentos pontifícios, como também nessa ocasião. Santo Padre, posso dizer a vocês, já está atrás dessa grande cortina e dentro de instantes estará então assomando a esse balcão e dirigindo a sua palavra. E assomando a esse balcão central da fachada da Basílica, o Papa encontrará adiante uma formação da Guarda Suíça Pontifícia e um batalhão que representa as Forças Armadas Italianas. São duas bandas musicais, a Pontifícia e a dos Carabineiros, que irão executar os hinos, intercambiando-se entre eles. Isto é, a banda dos Carabineiros irá executar o hino Pontifício e a banda Pontifícia o hino italiano. O hino italiano, que é chamado também de Mameli, um poeta, período do Ressurgimento, Goffredo Mameli, que em novembro de 1848 escreveu o hino Fratelli d'Italia, Irmãos d'Italia. Nesse momento, então, Papa Francisco assoma o balcão central da Basílica Vaticana, junto com o Santo Padre. Nós teremos o cardeal Leonardo Sandri, que é o prefeito da Congregação para as Igrejas Orientais, e o cardeal Prosper Grech, professor emérito de várias universidades romanas e consultor da Congregação para a Doutrina da Fé. O hino, Pontifício.
Teremos agora o hino italiano. Militares para esse momento muito especial, aguardado pelos fiéis romanos, mas também por aqueles presentes em todas as partes do mundo. Formação também da Guarda Suíça, recordamos a Guarda Suíça, que é aquela que cuida da pessoa do Pontífice. E vamos então à mensagem que o Santo Padre nos dirige neste 25 de dezembro de 2017. Queridos irmãos e irmãs, Feliz Natal. A Betlém da Virgem Maria é nato Jesus. Em Belém da Virgem Maria nasceu Jesus. Não foi por vontade humana que nasceu, mas por um dom de amor de Deus Pai, que tanto amou o mundo que lhe entregou o seu Filho unigênito, a fim de que todo o que nele crê não se perca, mas tenha vida eterna. Esse acontecimento renova-se hoje na Igreja peregrina no tempo. A fé do povo cristão revive na liturgia do Natal o mistério de Deus que vem e assume a nossa carne mortal, fazendo-se pequenino e pobre para nos salvar. E isto enche-nos de comoção, porque é demasiado grande a ternura do nosso Pai. Os primeiros, depois de Maria e José, a ver a glória humilde do Salvador, foram os pastores de Belém. Reconheceram o sinal que lhes fora anunciado pelos anjos e adoraram o menino. Aqueles homens, humildes, mas vigilantes, são um exemplo para os crentes de todos os tempos que, diante do mistério de Jesus, não se escandalizam da sua pobreza, mas, como Maria, fiam-se da palavra de Deus e, com olhos simples, contemplam a sua glória. Perante o mistério do Verbo encarnado, os cristãos de toda parte confessam, com as palavras do evangelista João: contemplamos a sua glória, a glória que possui como Filho unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Hoje, enquanto sopram no mundo ventos de guerra e o modelo de progresso já ultrapassado continua a produzir degradação humana, social e ambiental, o Natal lembra-nos o sinal do menino, convidando-nos a reconhecê-lo no rosto das crianças, especialmente daquelas para as quais, como sucedeu a Jesus, não há lugar na hospedaria. Vemos Jesus nas crianças do Oriente Médio, que continuam a sofrer pelo agravamento das tensões entre israelenses e palestinos. Neste dia de festa, imploramos do Senhor a paz para Jerusalém e para toda a Terra Santa. Rezamos para que prevaleça entre as partes a vontade de retomar o diálogo e se possa finalmente chegar a uma solução negociada que permita a coexistência pacífica
de dois estados dentro de fronteiras mutuamente concordadas e internacionalmente reconhecidas. O Senhor sustente também os esforços de quantos na comunidade internacional se sentem animados pela boa vontade de ajudar aquela martirizada terra a encontrar, não obstante os graves obstáculos, a concórdia, a justiça e a segurança, porque há muito aguarda. Vemos Jesus no rosto das crianças sírias, ainda feridas pela guerra, que ensanguentou o país nestes anos. Possa a amada Síria encontrar, finalmente, o respeito pela dignidade de todos, através de um esforço concorde por reconstruir o tecido social, independentemente da pertença étnica e religiosa. Vemos Jesus nas crianças do Iraque, ainda contuso e dividido pelas hostilidades que o afetaram nos últimos 15 anos, e nas crianças do Iêmen, onde perdura um conflito em grande parte esquecido, mas com profundas implicações humanitárias sobre a população que padece a fome e a propagação de doenças. Vemos Jesus nas crianças da África, sobretudo nas que sofrem no Sudão do Sul, na Somália, no Burundi, na República Democrática do Congo, na República Centro-Africana e na Nigéria. Vemos Jesus nas crianças de todo o mundo, onde a paz e a segurança se encontram ameaçadas pelo perigo de tensões e novos conflitos. Rezamos para que se possam superar na Península Coreana as contraposições e aumentar a confiança mútua no interesse do mundo inteiro. Ao Deus Menino, confiamos a Venezuela para que possa retomar um confronto sereno entre os diversos componentes sociais, em benefício de todo o amado povo venezuelano. Vemos Jesus nas crianças que padecem juntamente com suas famílias as violências do conflito na Ucrânia e as suas graves repercussões humanitárias, e rezamos para que o Senhor conceda o mais depressa possível a paz àquele querido país. Vemos Jesus nas crianças cujos pais não têm emprego, provando dificuldade em oferecer aos filhos um futuro seguro e tranquilo. E naquelas cuja infância foi roubada, obrigadas a trabalhar desde tenra idade, ou alistadas como soldados por mercenários sem escrúpulos. Vemos Jesus nas inúmeras crianças constrangidas a deixar o seu país, viajando sozinhas em condições desumanas, presa fácil dos traficantes de seres humanos. Através dos seus olhos, vemos o drama de tantos migrantes forçados que chegam a pôr a vida em risco, enfrentando viagens extenuantes que, por vezes, acabam em tragédia. Revejo Jesus nas crianças que encontrei durante a minha última viagem ao Myanmar e a Bangladesh, e espero que a comunidade internacional não cesse de trabalhar para que seja adequadamente tutelada a dignidade das minorias presentes na região. Jesus conhece bem a tribulação de não ser acolhido e a dificuldade de não ter um lugar onde pode reclinar a cabeça. Que o nosso coração não fique fechado, como ficaram as casas de Belém.
Cari fratelli e sorelle, queridos irmãos e irmãs, também a nós é indicado como sinal do Natal um menino envolto em panos. Como a Virgem Maria e São José, como os pastores de Belém, acolhamos no menino Jesus o amor de Deus feito homem por nós e comprometamo-nos com a sua graça a tornar o nosso mundo mais humano, mais digno das crianças de hoje e de amanhã. Angelus Domini, nunciabit Mariae. Et concepit Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitris. Gratiam tuam quesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo annunciante, Christi Fili Tui, incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fideribus defuntis, Requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua luce ad eis. Requiescant in pace. Amém. Agora então, a bênção Urbi et Orbi do Papa Francisco. Cardeal Sandri. Il Santo Padre Francesco. Santo Padre Francisco, a todos os fiéis presentes e aqueles que recebem a sua bênção através do rádio, da televisão e das novas tecnologias de comunicação, concede a indulgência plenária na forma estabelecida pela Igreja. Peçamos a Deus Todo-Poderoso para que conserve a longo o Papa, a guia da Igreja, e conceda paz e unidade à Igreja em todo o mundo. Santi Apostoli Petrus et Paulus, de quorum potestate et autoritate confirimus. Ipsi intercedam pro nobis ad Dominum. Amen. Precibus et meritis, Beate Maria, semper virginis, Beati Michaelis Arcangeli, Beati Ioanne Baptiste, et Santorum Apostolorum Petri et Pauli et Onium Santorum. Miseriatur vestri, omnipotens Deus, et dimissis omnibus peccatis vestris, perducat vos, Iesus Christus, ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem omnium peccatorum vestrorum, spatium vere et fructuose penitentiae, cor sempre penitens, et emendationem vitae, gratiam et consolationem Sancti Spiritus, et finalem perseverantiam in bonis operibus tribu ad vobis omnipotens Deus, et misericors Dominus. Amen.
et benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. A bênção Urbi et Orbi de Papa Francisco, à cidade e ao mundo. Milhares e milhares de fiéis e peregrinos presentes na Praça São Pedro. E o Santo Padre continua a sua locução. A vós, queridos irmãos e irmãs, congregados de todo o mundo nesta praça, e a quantos estão unidos conosco nos vários países através da rádio, televisão e outros meios de comunicação, dirijo cordiais votos de boas festas. Que o nascimento de Cristo Salvador renove os corações, suscite o desejo de construir um futuro mais fraterno e solidário. Conceda alegria e esperança a todos. Feliz Natal! Feliz Natal do Santo Padre também para os presentes na Praça São Pedro. E agora teremos a execução dos hinos. Guarda Suíça, a banda da Gendarmeria e os Carabineiros do Estado Italiano. Depois da execução do hino pontifício e do hino italiano. Santo Padre, que na sua mensagem Urbi et Orbi recordou a presença do menino Jesus nos dias de hoje nas crianças do Oriente Médio e continua a sofrer pelo agravamento das tensões. Vemos Jesus no rosto das crianças da Síria, ainda feridas pela guerra. Vemos Jesus nas crianças da África. Vemos Jesus nas crianças de todo o mundo, onde a paz e a segurança se encontram ameaçados pelo perigo de tensões de novos conflitos. Vemos Jesus nas crianças que padecem, juntamente com suas famílias, as violências do conflito na Ucrânia. Vemos Jesus nas crianças cujos pais não têm emprego. Vemos Jesus nas inúmeras crianças obrigadas a deixar seu país, viajando sozinhas em condições desumanas. Presa fácil aos traficantes de seres humanos. Vemos as crianças, como diz ele também, as crianças que encontrei na minha última viagem a Myanmar e Bangladesh. Jesus conhece bem a tribulação de não ser acolhido e a dificuldade de não ter um lugar onde poder reclinar a cabeça. E também a nós é indicado como sinal do Natal um menino envolto em panos, como a Virgem Maria e São José, como os pastores de Belém. Acolhamos no menino Jesus o amor de Deus feito homem por nós e comprometemo-nos
com a sua graça, a tornar o nosso mundo mais humano, mais digno das crianças de hoje e de amanhã. Renato, chegamos à conclusão deste momento tão esperado, a mensagem do Papa Urbi et Orbi, mas também a sua bênção, que chega a todos os ângulos da Terra. E que coisa linda receber hoje, dia de Natal, o nascimento do menino Jesus, Deus que se faz homem, Deus que se fez pessoa, Deus que continua amando o ser humano e que está, sem sombra de dúvidas, no comando da história, receber a sua bênção através da imposição das mãos do Papa Francisco. Que Deus nos abençoe e nos ajude de verdade a vivermos uma vida cristã mais autêntica no cotidiano da existência. E assim concluímos diretamente na Praça São Pedro a mensagem Urbi et Orbi e a bênção do Papa Francisco neste 25 de dezembro de 2017. Mais uma vez, obrigado, Padre Renato, pela sua presença e um bom trabalho ainda na nossa tipografia. Obrigado a ti, Silvonei, e um abraço fraterno a todos os radiovintes e os que nos acompanham pela televisão. Uma saudação especial a todos vocês que estiveram conosco através do rádio, também da televisão, você que esteve conosco através das nossas redes sociais. Um feliz e santo Natal a todos vocês. Nos estúdios de Vatican News, Padre Renato dos Santos e Silvonei José. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.